Aí. Vai, vai! Vai, vai! Tá boa! Controlado tudo! Aí! Era um trampolim! Obrigado! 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 Yeah. Caralho, olha! Foda-se! Bora, direita!
preso. Já não me lembrava desta. Já não me lembrava disto, não. O que é isto? Está diferente. Ai, ai, já sei onde é que tu achas os pneus, caralho. Não sei onde é que andava. Continua. Silêncio.